Fala pessoal, Golzaço chegando para trazer para vocês mais um quadro Meu Clube Sua História Internacional aqui no canal. Hoje vamos até a Argentina contar a história de uma das equipes mais fortes da América do Sul. O clube escolhido foi a equipe do Clube Atlético Boca Júnior. Você vai conhecer a história da equipe da Argentina, desde a sua fundação, seus principais títulos, a mística boboneira e muito mais. Antes, deixa o like. Contamos demais com o like de cada um de vocês. É através do like que a plataforma distribui o nosso conteúdo. Se não for inscrito, também já se inscreve no canal, ativa o sininho e sejam bem-vindos a mais um Meu Clube Sua História Internacional. Hoje, o Golzaço está trazendo mais um episódio do nosso quadro Meu Clube Sua História Internacional. E hoje vamos trazer a história do Clube Atlético Boca Júnior da Argentina, equipe que foi fundada em 3 de abril do ano de 1905, quando cinco jovens com origem italiana se reuniram no bairro de La Boca com o propósito de fundar uma equipe de futebol. Assim surgiu o Boca Júnior. O seu nome é proveniente do bairro onde o clube foi fundado, La Boca. Já suas cores provêm de um acordo entre os fundadores da equipe que, na indecisão de quais cores escolher, combinaram que elas seriam as mesmas da bandeira do primeiro navio que atracasse no porto de Buenos Aires. Então, acabou atracando um navio sueco, razão essa pela qual as cores do Boca são o azul e o amarelo, mesma cor da bandeira sueca. A história do Boca Júnior se divide em dois períodos, a época amadora, que perdurou desde a sua fundação até o ano de 1930, e a época profissional, repleta de títulos e conquistas, tanto no futebol local da Argentina, como também no futebol internacional. A primeira partida do clube foi um amistoso contra a equipe denominada Mariano Moreno, em 21 de abril de 1905. Foi vencida pelo Boca Júnior pelo placar de 4-0. Já em competições, a primeira partida foi pela Copa Vila Lobos em 6 de agosto, também de 1905. Boca 5, Instituto de Franca 0, na casa do adversário. O primeiro título veio em 1919 e brilharam jogadores que criaram a história da garra chinesa. Em 7 de junho do ano de 1942, o Boca aplicou a maior goleada da sua história. Venceu o Tigre por 11-1, no campo do Boca, pelo campeonato daquele ano. A equipe tem uma tradicionalíssima rivalidade contra o Clube Atlético River Plate, e os jogos entre as equipes, além de serem muito disputados, atraem a atenção de muitos fãs do futebol da Argentina e também pelo mundo inteiro. O clássico é conhecido como El Superclássico. O Boca Júnior é um dos principais clubes do mundo em número de conquistas internacionais. Ao todo, a equipe azul e amarela conquistou o mundo por 3 vezes, em 1977, também no ano de 2000 e, por último, em 2003, entrando para a história como um dos principais clubes da América do Sul entre os vencedores do Mundial. Em termos continentais, o Boca também coleciona troféus. São ao todo 6 Libertadores da América. Os primeiros títulos vieram na década de 70 e logo 2 títulos seguidamente, em 1977 e também em 1978. E depois veio mais uma época de ouro da equipe, isso na década de 2000, com 4 títulos na década. 2 consecutivos em 2000 e 2001, e depois a equipe conquistou ainda mais 2 títulos da Libertadores, 2003 e também no ano de 2007. O Boca também conquistou por 2 vezes a Copa Sul-Americana, nos anos de 2004 e também em 2005, também seguidamente. Venceu por 4 vezes a Recopa Sul-Americana em 1990, 2005, 2006 e 2008. Em 1989, venceu a Supercopa da Libertadores. Já em 92, venceu a Copa Master da Supercopa e, em 1993, venceu a Copa Ouro Nicolas Leões.
Em termos nacionais, a equipe também tem muito destaque no cenário argentino. Contando os títulos da era amadora e também da era profissional, são ao todo 35 títulos da Liga Nacional. O primeiro, ainda na era amadora, foi conquistado lá em 1920. Já o último, agora em 2022. O Boca, por sinal, é o atual campeão do campeonato argentino. Nas Copas, são ao todo 14 títulos. O primeiro foi lá em 1919, quando conquistou a Copa da Competência. E o último, na temporada 19-20, quando conquistou a Copa da Argentina. Conquistou também a Supercopa da Argentina em 2018 e a Copa da Liga da Argentina em 2020 e também no ano de 2022. Em mais de 100 anos de história, vestiram a camisa azul e ouro um grande número de jogadores que se transformaram em ídolos, tais como Francisco Varallo, Mário Boyer, Ángel Clemente Rojas, Hugo Gatti, Batistuta, Carlito Tevez, Palermo e tantos outros. Mas dois merecem um destaque especial, sem dúvidas, Dom Diego Armando Maradona. Ele é o jogador mais famoso que já vestiu a camisa do Boca. Dom Diego, além de marcar a história como jogador, também está na história do Boca como torcedor símbolo da equipe. Depois de aposentado, Diego era figura constante nos jogos da equipe em La Bombonera. Ele estava sempre no estádio, no seu camarote, torcendo pela equipe. Outro nome bem importante que vestiu a camisa do Boca foi Riquelme, que foi uma das figuras mais importantes da equipe na época de ouro da equipe, lá na década de 2000, década que o Boca conquistou 4 Libertadores da América. Dentre os brasileiros que vestiram a camisa do Boca estão Paulo Valentim, ex-ídolo do Botafogo. Ele se tornou o maior artilheiro nos clássicos contra o maior rival do Boca, contra o River. Além de Valentim, também jogaram no Boca os brasileiros Almi, Pernambuquinho, ex-Corinthians, Del Vecchio, ex-Santos, Domingos da Guia, ex-Vasco da Gama, e Arley, que se destacou jogando pelo Paysandu dentro da Bomboneira, e aí o Boca acabou por contratar o jogador Arley, que foi campeão do mundo vestindo a camisa do Boca. Martin Palermo foi o jogador que mais fez gols com a camisa mística do Boca. Ao todo, foram 236 tentos. Já quem mais atuou com a camisa da equipe foi Roberto Mouzo, que jogou entre as décadas de 70 e 80, 426 partidas com a camisa azul e amarela. O estádio da equipe é a mística La Bombonera, ou oficialmente Estádio Alberto J. Armando, que tem capacidade para receber ali quase 50 mil pessoas e é localizado no bairro de La Boca, em Buenos Aires, na Argentina. O nome oficial do estádio é uma homenagem ao ex-presidente Alberto Jacinto Armando. Em 2023, a equipe está jogando o Campeonato Nacional e também a Taça Libertadores da América. Entre os seus principais títulos estão 3 Mundiais, 6 Libertadores da América, 2 Sul-Americanas, 35 Campeonatos Nacionais, entre a Era Profissional e a Era Amadora, entre outros títulos que já falamos aqui no vídeo. Suas cores são o amarelo e o azul e a equipe é de Buenos Aires. Esse foi mais um Meu Clube Sua História Internacional. Se você gostou, deixa o like. Se não for inscrito, já se inscreve aqui no canal. E se quiser ver o seu time de coração aqui, vai lá nos comentários, deixa a sua sugestão. Pede o seu time preferido, que o Gozaço vai fazer o possível para atender todos os pedidos. Se não segue a gente ainda na rede vizinha, corre lá, procura por @Gozaço e tenha acesso ao melhor conteúdo também na rede social da sua preferência. Um abraço e até a próxima.